Senhoras e senhores, muito boa noite, sejam bem-vindos. Em 1922, no dia 1º de junho, nasci uma menina no Rio, de nome Abigail Esquerdo Ferreira, hoje a nossa Bibi Ferreira. Muito bem, muito bom. Vocês não sabem o que é estar assim, na frente do microfone, com a responsabilidade de uma plateia, com os meus colegas, meu maestro Flávio Mendes. Primeiro, não posso ficar em pé. Segundo, não estou enxergando nada. Vou me perder, vou pegar aqui o microfone. Já me aconteceu pegar um microfone aqui, levei um tombo, fui para casa, me machuquei toda. E, principalmente, aqui. Por falar nisso, que é importantíssimo, a parte vocal, eu estou à procura aqui em São Paulo. Não que eu tenha algum problema, mas é sempre bom para quem usa muito a garganta ter um otorrinolaringologista. Bonito, né? Um otorrino. Então eu vou pedir que vocês deixem, por favor, na saída, se puderem deixar o nome de um bom otorrinolaringologista, porque como a garganta fica cansada, eu preciso uma vez por semana, enfim, ser observada por um bom médico. Esse é um pedido. Outro pedido é que vocês me perdoem estar assim tão à vontade de chamar vocês de vocês, dizer que eu estou aqui assim, de qualquer maneira, de braços abertos, esperando sempre o carinho de vocês, a crítica de vocês e principalmente esse calor humano que vocês mandam para o artista quando ele está aqui de pé na frente de um microfone e saber, saibam de antemão que realmente em 1922 eu nasci, mas depois eu estriei em 1941, e aí foi indo, e eu continuo com o mesmo medo de entrar em cena. Vocês não vão acreditar, mas eu estou sempre nervosa, preocupada, com a voz às vezes até embargada ali, no bastidor. Fico nervosa, às vezes sou até um pouco fria, gelada com as pessoas que estão perto de mim, então atenta a mim própria que eu fico e não é justo, eu tenho que ver que tem gente ao meu lado querendo que eu me saia bem, e eu fico, não, quer café? Não quero café, quer chá? Não quero, quer mate, quer isso? Não quero nada, eu quero entrar em cena. E com...